Salve rapaziada, começando mais um vídeo. No vídeo de hoje vamos estar falando sobre o barulho que o motor da 160 faz, que a Honda insiste em falar para todo mundo que leva a moto lá e reclama do barulho. A Honda insiste em falar que esse barulho que o motor faz, esse tec-tec que o motor faz é característico do motor, e não é, rapaziada, não é. E hoje eu vou estar explicando para vocês o que bate ali dentro, o que tá batendo ali dentro que faz esse barulho que a Honda fala que é característico. Então já deixa o likezão e se inscreve, que sempre tem para vocês, e bora lá para mais um videozão. Rapaziada, se você pesquisar motor da CG 160 batendo, fazendo barulho, você vai achar uma pá de vídeo, e já tem até vídeo explicando o que bate nesse motor aqui. Tem até vídeo ensinando como solucionar esse barulho e quase zerar esse ruído que o motor faz. Então vamos lá, rapaziada, eu vou explicar para vocês o que bate aqui no motor da CG 160. Rapaziada, esse motor tem uma folga ali na parte do cabeçote. Eu queria muito estar abrindo ali a tampa do cabeçote e mostrar para vocês certinho, mas eu não vou fazer isso porque a moto tá com 300 km, eu não tô afim de abrir ali. Vai que acontece alguma coisa e eu acabo perdendo a garantia do motor da moto, sei lá. Você sabe que garantia da Honda é complicado, então eu não vou abrir para estar mostrando para vocês. Mas então, rapaziada, esse motor tem uma folga ali nos balancinhos, tá? No cabeçote. Ele tem uma folga nos balancinhos que fica fazendo um tec-tec-tec pro lado e pro outro, tá? E também tem uma folga no comando. Eu vou até ligar aqui para vocês. Eu acho que não vai dar para vocês escutar certinho o barulho, porque esse barulho pode estar aumentando conforme a quilometragem da moto, né? Às vezes a moto é pouco rodada, então não faz barulho. E às vezes é muito rodado e o barulho já tá daquele jeito, né? Você vê, ó. Não sei se vocês vão estar escutando. Olha, ó, vocês veem, o barulho tá bem baixinho, não tá batendo tão forte igual alguns vídeos que eu já vi. O barulho não tem vídeo que é muito nítido, na minha não tá tão nítido assim. Coloquei a câmera ali perto ali, mas eu acho que não deu pra você escutar certinho. Esse barulho acontece por causa disso aí, mano. Tem a folga nos balancinhos, vou estar colocando uma imagem aí pra vocês. Tem essa folga aí nos balancinhos e no comando, entendeu? Do cabeçote ali. Tem essa folga nesses dois pontos. E como é que faz pra você estar tirando essa folga, mano? No comando é simples, você só vai trocar o parafuso. Você vai tirar o parafuso original ali e colocar um outro um pouco maior para ele diminuir a folga, entendeu? Só você dar uma pesquisada aí que tem vídeo explicando certinho como fazer. E nos balancinhos você tem que tirar eles, tá? Você tem que soltar o parafuso dele, tirar o eixo, tirar o balancinho, e dentro do balancinho tem um rolamento, e você vai empurrar esse rolamento para fora para estar tirando um pouco da folga que ele tem ali onde ele vai. Mas não é para ele travar ali, né? Porque ele tem que ter o jogo dele ali, não, ele não pode ficar travado. Então você vai empurrar um pouco ele para fora, e aí sim ele vai compensar a folga que ele tem ali onde ele é encaixado. E aí ele não vai ficar batendo para os lados, ele vai ficar solto, né, para a posição que ele tem que fazer ali, mas ele não vai ficar batendo nos lados ali, que é o que acontece, que ele fica com uma folga muito grande. Então você jogando o rolamento para fora, ele compensa ali e ele não vai bater. Então tem dois lugares, rapaziada, que bate, que é no balancinho e o comando, que tem uma folga excessiva, mano. E quando a rapaziada leva a moto lá na Honda e fala, mano, tá batendo aí o negócio, eu não sei o que tá batendo. A Honda fala que é um barulho característico do motor. O motor 160 tem esse barulho diferenciado, mano. Batedeira, pai, faz um barulho estranho, é diferenciado. Não, mano, não é porque o motor o som característico do motor, não, rapaziada. É uma folga que tem ali, entendeu? Que seria muito fácil de resolver. Tem muito vídeo na internet explicando como resolver. Se você não manja de mecânica, você pode pegar esse vídeo aí que a rapaziada tá fazendo na internet explicando como é que resolve, né, o barulho, e levar pro seu mecânico fazer. Agora, se você manja de mecânica, rapaziada, você mesmo pode estar abrindo ali a tampa do cabeçote e tá mexendo e resolvendo o problema, tá ligado? Tirando a folga ali dos balancinhos e trocando o parafuso do comando para ele ficar travado ali, não ficar mexendo para frente e para trás, que é o que acontece. Igual os balancinhos também, que tem esse negócio para ficar batendo para um lado e pro outro, que é chato, mano. E eu fico pensando, mano, como que a Honda não consegue resolver isso, cara? Como que eles, tipo assim, já estamos em 2022, esse modelo aqui é o 2022 e ainda continua com esse barulho. Parece que na 160 de antigamente, aqui uns
uns 5 anos atrás, parece que o barulho era mais alto, rapaziada. Acontecia com muita frequência o barulho, parecia que era bem mais alto. Pelo que eu dei uma pesquisada, eu vi a rapaziada falando isso aí, que as antigas, as primeiras 160 que saiu, o barulho era um pouco mais alto. Mas mesmo assim, até hoje a Honda não solucionou esse problema aí, esse probleminha, né, esse BOzinho no motor de ficar batendo ali, velho. É chato, mano. Na minha, não tá, o barulho não tá igual de muitos vídeos aí que eu vi. Então eu não tô sentindo, como é que fala? Eu não tô ficando bolado com esse barulho. Mas é uma coisa que vai irritar, mano. Se, sei lá, vamos supor, eu rodo 3 mil quilômetros com a moto aí e a moto começa a fazer esse barulho e fica aumentando o barulho, ainda mais com o escape original você consegue escutar, entendeu? Quem anda de escape original vai escutar certinho o barulho. Então é uma coisa que é chata, né, velho? Você comprar uma moto zero e o trem batendo ali, parece que tem uma coisa quebrada dentro da moto. Mas não tem não, mano, é só a folga ali que a Honda não arruma, cara. Eu não sei por que os caras não arrumam essa folga que tem. Os mecânicos, velho, os mecânicos bravos que nós tem aí conseguem desvendar, tá ligado? Os caras conseguem desvendar o que tá acontecendo no motor. E os caras lá da Honda que trabalham lá dentro, que monta motor, que faz tudo, os engenheiros não conseguem descobrir, velho. E fala que o motor é característico, o som bater peça. Rapaziada, não dá pra entender, mano. Não dá pra, sinceramente, não dá pra entender. Essa moto aqui é cara, velho. É cara, entendeu? É uma moto que tem um motor bom, mas os caras vacilam em algumas coisas, velho. Como eu falei pra vocês, os caras vacilou na questão do motor ali. Tanto tempo, até as 160 antigas já vinha com esse BO aí, só que parece que era maior. Então até hoje os caras não arrumou esse BOzinho aí, velho, de ter essa folga ali. Então, rapaziada, se você quiser tá resolvendo isso aí, você tem uma 160, já andou bastante com ela, já tá na quilometragem, ou você não liga para a garantia da Honda, você pode estar resolvendo isso aí, tá? Leva no seu mecânico lá, mostra o vídeo para ele, tem vídeo na internet aí da rapaziada mostrando como que você vai tirar o barulho da 160. Tem vídeo aí, só dá uma pesquisada, como tirar barulho do motor da CG 160, alguma coisa assim, vai aparecer os vídeos técnicos, mano. Os caras mostram certinho como tá fazendo. Até eu pensei comigo assim, mano, rapaz, se mais pra frente aí, esse barulho ficar aumentando 2 mil quilômetros aí, 3 mil, eu mesmo vou mexer. Porque, tipo, não é coisa complicada de mexer, entendeu? Mas você tem que ter um pouco de noção pra tá fazendo, entendeu? Não é tipo, qualquer um faz, entendeu? Você tem que ter noção. Tem que ter um pouco de noção pra não mexer no que não deve e depois colocar as coisas certinho, bem preso, pá. E também, né, fazer regular certinho das coisas ali, senão vai dar ruim. Mas é uma coisa, mano, que você fala, velho, não acredito que é só isso, mano. Não acredito que é só isso, porque esse motor é muito bom, cara. É muito bom. Mas essa bateçãozinha que ele faz ali, acaba, tipo, muita gente falando que o motor é motor de plástico, velho. Não aguenta nada, não sei o que lá, mano. Mas esse motor aguenta, velho. Mesmo que essa bateção aí, que esse carnaval aí dentro do motor, é uma bateção, aguenta, mano. O motor é brabo, rapaziada. Tem muita gente que esguela o motor, tira de giro, bota pra moer o motor e o motor aguenta. Mas bom, rapaziada, esse foi o vídeo, espero que vocês tenham gostado. Deixa o likezão e se inscreve, que sempre tem vídeo pra vocês. E é isso aí, mano, falando sobre o barulho do motor aqui, rapaziada. O motor tá quebrado, tá batendo tudo. Não, é folga que a Honda insiste em falar que é característico do motor. É o barulhinho característico do motor. Não é, é folga. Folga ali no comando e nos balancinhos. É isso aí, rapaziada. Se você curtiu o videozão, deixa o likezão e se inscreve, que sempre tem vídeo pra vocês. Comente aí o que você achou do vídeo sobre essa bateção aí, mano. É chato, né, velho? É chato. Se você tem uma 160 e sua moto tá fazendo barulho, batendo ali alto, tá vibrando, mano, comente aí, tá? Eu quero ver a opinião de vocês aí sobre esse barulhinho chato do motor da 160. E é isso aí, mano. Espero que vocês tenham curtido o videozão. Na descrição tem o canal dos parceiros, corre lá daquela força, rapaziada. Posta vídeo de qualidade daquele jeitão. Segue no Insta também se quiser trocar ideia comigo. Tô sempre lá postando foto do Gol, foto da moto, várias coisas tô postando lá. E é isso aí, mano. Até o próximo vídeo. Fui!